dia me deparei com a seguinte frase, abro aspas: se admitirmos que a vida humana pode ser regida pela razão, está destruída a possibilidade de vida. Fecho aspas. Foi em um filme, no Into the Wild, traduzido como Na Natureza Selvagem. Uma longa que retrata a jornada de um jovem que andarilhou em busca de si mesmo e das chaves para abrir as correntes do pensamento padrão do que é a vida e do que significa viver. A citação de Tolstói, mas compartilhada pelo Trevor McCandless, o jovem andarilho, deixou minha mente inquieta e um tanto inconformada. Eu, oriunda da Catedral da Razão, buscava argumentos para dizer que sim, existe vida regida pela razão e talvez seja exatamente essa a vida boa, a vida com o máximo de controle possível. A vida vivida com o escudo da razão diante do peito, diante do coração. A inabalável vida. A filosofia nasce de uma postura mais racional diante do mundo. Eu buscava defender essa ideia, mas isso já faz um tempo. A vida se encarregou de me mostrar que o livro da nossa história não se faz em uma linha reta e que a maior parte das coisas que realmente importam não são regidas pela razão, mas pelo coração. Por fim, sem receio das doses fortes dessas palavras, é possível dizer que é sinal de covardia construir uma muralha racional para se proteger das emoções que a jornada nesta terra proporciona. Paradoxalmente, a vulnerabilidade é sinal de força, de coragem, de ousadia. Precisamente por aquele princípio tão apreciado por esta que vos fala. Um pássaro que repousa numa árvore nunca teme que o galho quebre, porque a sua confiança não é no galho, mas nas suas próprias asas. O pássaro está vulnerável. O galho pode quebrar a qualquer momento, mas a sua confiança está em sua própria natureza, que é livre e capaz de voar. O pássaro não passa por um processo de autoconhecimento. Ele só é o que é. Simples assim. No caso do ser humano, tudo muda. Porque frequentemente nos perdemos de quem somos. E encontrarmos a nossa própria natureza é o nosso passaporte para os nossos maiores voos. Você se abrir para o mundo, viver menos na defensiva, te conduz a uma vida mais leve, mais espontânea, livre para ser quem você é. A sua força deve estar nas suas asas, não na muralha que te aprisiona. Mas para descobrir que as suas asas funcionam, você deve ousar voar a primeira vez. E a primeira vez é no desconhecido da incerteza. Uma vez que você descobre que é sim capaz de voar, do seu jeito, conforme o seu ritmo, nada mais te para. Tá, mas Isa, e o que eu faço com a razão? A entendo como algo ruim? Não, de forma alguma. A razão é um dos instrumentos mais maravilhosos que temos ao nosso alcance. Desde que, claro, usada de forma saudável. Não como um refúgio seguro para as emoções, um muro que finge te proteger do mundo, mas como uma ferramenta para lidar melhor com ele. Para lidar melhor com as intempéries inerentes à vida humana. Lidar de forma mais esclarecida, de forma refletida. Cultive a sua capacidade racional. Cultive a qualidade de seus pensamentos. Porque é ela que definirá a qualidade da sua vida. Mas por que abrir um abismo entre a razão e a emoção, se os dois podem caminhar lado a lado livremente? Por que tendemos a cavar dicotomias onde podemos construir pontes? Eu espero que você tenha gostado desse vídeo, são apenas as minhas percepções da vida. Se gostou, considere inscrever no canal, deixar o like, o apreciado comentário, me seguir pelo Instagram ou Facebook do Relato de Motocicleta. E dito isso, até o próximo.